O projeto Insight é algo que a SHIELD tem trabalhado em segredo até agora. Basicamente, a próxima geração de aeroporta-aviões será conectada por satélites para detectar e eliminar ameaças à segurança do mundo antes que elas ocorram. Legal, né? Acho que eu não deveria estar te contando tudo isso caso houvesse alguém escutando e sabotasse a coisa toda por maldade, mas qual as probabilidades disso acontecer? Aqui é a agente Sharon Carter, do Serviço Especial da SHIELD. Bem, não mais. Estou meio que me adiantando. Vamos começar do início. O exercício matinal do Capitão Steve Rogers foi interrompido pela missão de resgatar reféns em uma das naves de lançamento do satélite móvel da SHIELD. A tripulação tinha sido capturada pelo perigosíssimo George Batroc e coube ao Capitão América trazê-los para casa sãos e salvos. Infelizmente para o Capitão, sua entrada espetacular só serviu para fazer com que perdesse o barco. Ele precisou da ajuda de Brock Ramlow, o cara super do bem, e sua equipe Strike para garantir que o resto da missão não afundasse. Aguenta aí, capitão. Vou dar um jeito de trazer você aqui. Sinto como se fosse afundar até o chão. Obrigado. Capitão, Batroc está na torre de comando na parte de trás do navio. Precisamos pegá-lo. Qual é o nosso próximo passo? É mais fácil do que parece. Não se preocupe, capitão. Nós podemos pegá-los de volta. Capitão, precisamos cuidar daquela torreta antes que ela cuide de nós. Uhum.
carga. Temos que dar um jeito de passar. O dever chama. Só fiz o que precisava ser feito. Lembro como foi. O dever chama. Você morre. Respire fundo. Surpreso que eles não tenham erguido a bandeira pirata ainda. Sempre tive uma queda por uma caveira e ossos cruzados. Bem, as coisas não estão ruins.
mostrar o que acontece com um cara que mexe com a SHIELD! O Capitão América derrotou Batroc e resgatou os reféns, mas se surpreendeu ao descobrir que a Viúva Negra estava indo contra as ordens, copiando dados do computador do navio. Rogers exigiu uma explicação do diretor Fury e foi informado sobre o Projeto Insight, um plano para supostamente proteger o mundo conectando 3 aeroporta-aviões. Não gostando da ideia, por saber que isso significaria viver num mundo controlado pelo medo, o Capitão logo pôs-se em fuga com a Viúva Negra e seu novo amigo, o Falcão. Juntos, eles descobriram que um alto membro do Conselho de Segurança Mundial, Alexander Pierce, tinha abandonado Fury e estava prestes a usar o Projeto Insight para permitir que a Hydra dominasse o mundo. Ah, e foi aí que eles toparam com o Soldado Invernal. Obrigada por sua cooperação. Leve tão a sério. Thank you.
Conforme a luta avançou, a identidade do Soldado Invernal foi dramaticamente revelada. Era James Barnes, o velho amigo de Steve. Como resultado dos experimentos do Dr. Arnizola, Bucky sobreviveu à queda do trem e sofreu uma lavagem cerebral para servir a Hydra. Depois de escapar da equipe Strike de Brock Hamlow, o Capitão e seus amigos se reuniram com Maria Hill e Nick Fury para bolar um plano para deter o Projeto Insight. Sua única esperança era reprogramar os aeroporta-aviões para que um destruísse o outro, encerrando os planos da Hydra. Após muitas batalhas, o Capitão e o Falcão se aproximaram do último painel de controle, mas deram de cara com um Soldado Invernal. Não me obrigue a fazer isso. Você é meu amigo. Você não é meu amigo. Você é minha missão. Vou nessa. Thank you.
mais fácil do que parece. Bucky! Pare de me chamar de Bucky! Seu nome é James Buchanan Barnes. Você me conhece. Você me conhece desde sempre. Eu ficarei com você até o fim. Soldado Invernal terminaram sua batalha épica quando o Capitão decidiu que não queria machucar seu amigo e se recusou a reagir. O Projeto Insight foi interrompido quando os aeroporta-aviões foram derrubados, mas no processo, a SHIELD foi completamente destruída. É claro que não esperavam por essa. Ah, mas tudo bem. Já consegui um emprego novo. Eu sempre estava preocupado comigo. O Capitão América e o Falcão caíram do aeroporta-aviões, mas foram salvos do mar por Bucky. Será que ainda há esperança para ele? Vocês provavelmente estão se perguntando como eu sei disso tudo. Bem, digamos que eu moro ao lado do Steve e seja um tipo de vizinha bisbilhoteira. Você quer isso por escrito?